Parece que a torcida não estava muito satisfeita aí com o atacante, hein? Vai começar o segundo tempo e infelizmente o União São João levou dois gols aí, dois lances esquisitos até dentro da área. 2-0 para o time visitante, o Atlético Amparo. E agora vamos ver aí o segundo tempo.